começar. É, sério? Cara, porque ó, o Claudio vai parar, o Kevin vai parar. É pra vocês voltarem atrás de mim. Não, eu acho que não. Talvez o Peraltex, o Peraltex aqui. Ah, parou também. A Alpha Tower, acho que é a única. Parou também. Todo mundo parou, só eu que não. Meu Deus, safety car, quase bati nele. Deu, tá segurando. É. Foi. Que balançamento. Balançamento aqui, ó. É, eu mandei um pouquinho antes. Tinha esquecido. Meu Deus do céu. Efeito lá de dentro, aí só pra ficar pra sonhar. Começo da reta. Eu acredito que vocês vão lugar do DRS. Ah, vai. Vai zerar. Nossa, ia olhar quem seja a primeira vez. Limpo. Resolveu o pneu, mas... O Kevin parou também. Todo mundo parou. Melhorando. Realmente. Não, tô na Red Bull não. Nem João Pinho. Chegando. Vem, Matheus. Falei pro Dwight o que vai acontecer nas próximas voltas, vai entrar pra história das Copas. Só assista. Cenzão na contra. Que isso? Meu, que isso? Quem bateu, véio? Mano? Significa essencialmente que uma pessoa não poderia estar mais preocupada em procurar energia ou a vontade de fazer alguma coisa. Tá, eu tô cagando. Não tô nem aí. Ou seja, eu usei errado o termo. Eu sou um idiota. Caralho, quase que eu rodo. Tentei, mas não deu. Também falou que em nome do Senhor vai bugar. Em nome do Senhor vai bugar. Valeu, Marlizinho. GG, cara, GG, foi bom. 500 safety car. Mas é aquilo, né? Trinta e sete, né, Gabriel?
Pra mim tá 38. Calma, o que vale a transmissão. Ricapa, pula esse pódio, pelo amor de Deus. Filha da puta, vai logo. Eu vou perder 100 reais por um milésimo, cara. Eu não vou aceitar isso pelo resto da semana. Cara, o pior é que eu acho que se não desse o safety car, depois que eu parei, eu ia chegar em vocês, tipo assim, no final da última volta. Se conseguisse tirar... Não bugou, vai tomar no cu, não! Tem entrevista aí? O Ricapa tá pedindo pro cara do 38 se manifestar, vou falar que fui eu.